Olá, amigos, olá, amigas. Jesus disse: Eu sou a luz do mundo. Eu sou a luz do mundo. E foi assim que Jesus veio ao mundo. Veio para iluminar a vida das pessoas. Jesus primeiro encontrou os seus discípulos e, ao falar do amor de Deus para com eles, ele conseguiu trazer luz para as suas vidas. Jesus também, preocupado com as pessoas doentes, conseguiu iluminar a vida de muitas delas que sofriam pelas doenças, mas também que eram discriminadas em motivo de doença. Crianças que não eram sequer consideradas naquela época. Jesus chamou as crianças para perto de si e disse: Deixe vir para perto de mim as crianças. Jesus estava preocupado com mulheres. Mulheres que também, como as crianças, eram discriminadas. Elas não recebiam o mesmo tratamento que os homens. Jesus, afinal de contas, estava preocupado também com as pessoas que estavam à margem, as pessoas pobres, os órfãos, as viúvas. Jesus, afinal, estava preocupado com a vida de todas as pessoas. E por isso, ao ensinar a respeito do Pai, ele queria construir uma família na terra. Porém, vocês sabem que Jesus foi perseguido, foi preso, castigado, crucificado e morto numa cruz. Na sexta-feira da paixão, a luz de Jesus se apaga deste mundo. Deus se esconde, e a esperança e a luz que Jesus havia trazido a muitas pessoas. Que a morte, a dor, a tristeza não dura para sempre. E depois de 3 dias, num domingo de Páscoa, pela manhã, eis que a luz surge novamente. Jesus veio trazer luz para as pessoas. E nem a morte conseguiu apagar essa luz, ou essa chama, ou essa esperança. Por isso Jesus passou essa esperança novamente aos seus discípulos. E essas pessoas, os seus discípulos, foram contando um após outro. E foi passando essa história. Essa história foi passando de boca em boca, de experiência em experiência. Pessoas que confiavam nessa esperança de Deus foram trazendo luz e também esperança a outras pessoas. E foi assim até os nossos dias. Essa esperança chegou. Uma vela se apagou, outras também se apagaram. Mas na Páscoa ela de novo reacendeu, e com ela se reacende a esperança na vida. Uma feliz Páscoa para vocês, ainda com toda a dificuldade que nós enfrentamos. Não percam a esperança. Não percam a esperança em Deus. Não percam a esperança nas pessoas, porque elas serão iluminadas, assim como foi os seus discípulos. Uma nova luz, um novo dia irá surgir. Uma vela se apagou, outras também se apagaram. O dia então escureceu e as esperanças acabaram. Porém no terceiro dia a vela de novo acendeu, e aquela esperança
aparecer.